Olá, tudo bem? Meu nome é Moisés, sou do 3DT Solution. Vou mostrar como colocar suportes na placa de bruxismo do jeito fácil, prático e sem erros. Vamos lá? Primeiro, deixe a placa no centro da mesa e lado da oclusão para baixo. E deixar a placa em 45 graus para ter melhor resolução. Levanta eixo Z 5 mm para poder colocar suportes. Coloca suporte na primeira ilha que vai aparecer. De lá nós vamos dar continuidade. Vai seguindo ponta da linha preta e coloca os suportes. E na ilha, o suporte é obrigatório. A ilha seria uma ponta da impressão que não há parede que possa dar sustentação. Então, lá precisa colocar suporte obrigatoriamente. Apareceu mais uma ilha. De novo. Vai seguindo as pontas da linha preta. Eu gosto de colocar uns 2 a 3 suportes onde começa a impressão. Isso dá mais sustentação na impressão. Estou usando resina da MakerTecher BioSplint. Essa resina é usada para fazer placas mio-relaxantes. Resolução de 50 microns, 9 segundos de tempo normal, 5 segundos de off-time, 70 segundos de base e 5 camadas de base. Na máquina de lavagem e cura da Anycubic, estou usando 7 minutos de lavagem e 15 minutos de cura. Estou fazendo cura junto com os suportes para não ter empenamento na placa. Suportes eu tiro com o disco. Dá uma olhada como sai o resultado. Nenhum suporte quebrado. Saiu perfeitamente a impressão. Se você gostou do vídeo, dá um like e adiciona o sininho. Até mais!